Olá pessoal do Cupiero Clube Virtual, sejam bem-vindos a esse vídeo. Esse vídeo aqui é simplesmente para mostrar para vocês uma série de vídeos que vão vir agora na sequência para iniciantes. Qual que foi meu objetivo? Com o lançamento do Microsoft Flight Simulator, o jogo do ano, né? Vamos dizer assim, que veio algumas atualizações bacanas, mais 5 aeronaves. Eu comecei a olhar o que foi modificado no Microsoft Flight Simulator e aí eu vi a parte de treinamento do Microsoft Flight Simulator. Eu falei, vou fazer ele ali. Quando eu fui fazer, eu pensei, eu entrei naquela parte de treinamento como se eu fosse um leigo que... é a primeira vez que eu tô vendo simulação, pensando como tal. E aí eu vi que tem muita coisa que acontece ali, que eles falam, mas que quem é leigo não tem conhecimento. Então, como centro de treinamento, eu pensei o seguinte, eu vou ajudar essa galera a se familiarizar com o simulador, utilizando o centro de treinamento que o próprio simulador dispõe para gente. Então eu faço as lições e explico algumas coisas relativo a o que está acontecendo ali para quem é leigo do zero consiga entender melhor como é que funciona a dinâmica de simulação, beleza? Então eu vou fazer o passo a passo, vocês vão ver que já vai sair uma série de vídeos, são vídeos curtinhos, mas que a gente vai tentar lançar todo dia para a gente acabar essa série muito rapidinho, porque a gente também está com outra série aí, que é do Little Navimap, beleza? Então o canal tá bombando, eu tô montando muito vídeo. Para o pessoal que é membro do canal, a gente tem que finalizar a parte de fraseologia, porque eu tinha feito toda a parte de fraseologia, já tinha deixado pronto. Os vídeos dão trabalho, porque o PowerPoint é extremamente trabalhoso para eu montar ali, para o pessoal que é membro do Aeroclube, porém eu tenho que terminar aquilo ali para fazer conteúdo novo para a galera, beleza? E o que está acontecendo é que para eu fechar a videoaula de fraseologia, eu preciso fazer voos controlados. E o que está acontecendo que no momento, normalmente nos horários que eu estou tendo disponível para poder fazer a videoaula, os controles não estão online. Normalmente sexta-feira a gente tem uma ponte aérea ali que junto com a LAN ali, que ele faz muito bem ali uma ponte aérea ali, um controle do Rio de Janeiro. Porém, eu não estou conseguindo conciliar o meu tempo com o tempo também dos controles, ok? Isso daí dificulta a gente fazer uma videoaula de fraseologia. E é lógico, como ele está controlando para muitas pessoas, ele pode pular procedimentos que não são didáticos. Como assim, Reinaldo? Por exemplo, quando eu estou fazendo uma fraseologia, eu começo falando com liberação de tráfego, com solo, com a torre, com o controle. Depois eu passo para o centro, depois volto para o controle, torre, solo e aí eu termino meu voo. Acontece que muitas vezes a gente só tem o controle operando ali, eu faço a saída e eu já configuro uma saída para mostrar para o pessoal como é que faz uma carta CID junto com a fraseologia. E aí o controle às vezes me quebra falando para eu seguir direto para a rota, porque ele está com várias aeronaves ao mesmo tempo, então ele quer agilizar minha saída, beleza? Isso acontece, aconteceu duas vezes eu tentando fazer isso daí fez com que eu não conseguisse fechar essa parte de fraseologia ainda para os membros do canal. E aproveitando a deixa, se você quer ser membro do canal, clica aqui, é bem baratinho, a gente tem um nível muito baixo ali, dois e pouquinho, você já pode ajudar a patrocinar o nosso canal. E se você não é inscrito, inscreva-se, a gente está lançando um vídeo direto aqui. Se você é iniciante, está recebendo esse link por meio de alguém que falou assim, ah, Reinaldo, esse canal aqui mostra essa parte de iniciante, por favor, compartilhe o nosso vídeo. A gente está em busca aí dos 10 mil inscritos no canal, beleza? A gente está com 8.400 ali, perto da casa de 8.400. Então, nosso objetivo é conseguir chegar aos 10 mil inscritos no canal, beleza? Então, gostou? Dê o like, compartilha e vamos às videoaulas. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser.